o programa livre, está recebendo o Kiss. Pô, está com a camiseta do Jimi Hendrix. Olha, gente, deixa eu explicar pra vocês. Deixa eu explicar pra vocês que lá no palco do programa livre só cabem 250 pessoas. São 250 pessoas que foram previamente inscritas com a direção, com a produção do programa. Esse povo todo aqui, com certeza, não vai poder entrar. Mas dá pra segurar essa moçada aqui? Tranquilamente a gente consegue. Boa sorte, você tem uma parada dura pela frente hoje, viu? Muito obrigado. Eu só queria que o Postal e o Gene Simmons visse isso. Que todo mundo aqui, cara, só tem que agradecer aos caras, meu, por onde a gente tá hoje, falou? Kiss! Thank you for your music! We love Kiss! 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 Enquanto tem aquela multidão lá fora do SBT esperando para entrar aqui no programa livre, vejam aí, o Kiss já está aqui no cenário do programa, já está ensaiando. Paul Stanley, Gene Simmons, Bruce Kulick e Eric Singer. Bom, gente, vamos tentar falar com o Paul. Ele está ensaiando, não sei se ele falaria com a gente. Can I talk to you? Oh, yes. Did you used to play guitar closer to people than today? I'm sorry? I mean, today there are a lot of people here, yeah. Closer. Né? Do you usually play guitar closer? Do I play this close to people? Yes. The closer the better. Good friends should get as close as they can. If they can touch you, much better. Ok, thank you. Let me translate. Eu perguntei para ele se eles costumam tocar tão pertinho do público, aqui como é no auditório do programa livre. Ele disse que quanto mais perto, melhor. O que, que ele pensa sobre as mulheres brasileiras? Brazilian women. I like tetas grandes, and how you say? I'm afraid to bunda. Bundas grandes, good, you know? Brazilian women very hot, you know? Sexy. Olha, vão entrando as pessoas que tinham um nome inscrito com a produção do programa livre, vão ocupando os lugares aqui no auditório do programa livre. O que é legal, gente, olha, que essas pessoas vão ficar bem pertinho do Kiss. Deixa eu medir aqui pra vocês qual a distância que eles vão ficar do Kiss. Bom, a partir do palco, né? A partir do palco, vamos ver quantos passos. A quantos passos do Kiss? Um, dois, três, quatro, cinco. Você vai estar a cinco passos do Kiss. Como é que é isso pra você? É demais, eu não tenho palavras pra isso. Amanhã eu vou ficar a 100 metros do cara. Nem sonhava que ia ficar aqui a 5 metros do cara. De cara com ele ali. Na cara, vou tentar pegar um autógrafo. Vou tentar pegar a palheta dele. A baqueta da bateria dele, demais. Você imaginava que um dia pudesse ter esse privilégio assim? Nunca. Você vai tentar chegar mais pertinho ou vai ficar comportado aí? Ah, tem que ficar aqui, né? Senão... Bom, tá na hora, pessoal. Lá vem Paul, Gene, Bruce e Eric. Estão saindo do camarim agora, vão indo para o programa do Serginho Groisman. Estão indo para o palco, saindo do camarim. Eles vão bastante tranquilos. Vão acompanhar, vamos acompanhar. Olha, imagino que vai pegar fogo a hora que eles pisarem no palco do programa livre. Vou ter que falar um pouquinho mais baixo agora também, para não atrapalhar. Ninguém apareceu ainda. Atenção, agora que vai ser a hora. Vamos ver, vamos ver. Ei, Ronaldo. Que tem de gente nos portões do SBT ali, Ronaldo? Cheguei. Vai ser complicado, olha, os seguranças do SBT correndo pra lá e pra cá também. Eu fico imaginando como é que vai ser pra abrir esse portão do SBT pro carro que vai levar o Paul, o Gene, o Bruce e o Eric de volta ao hotel. Abrindo os portões e muita gente da segurança, tanto do SBT quanto da segurança particular
da banda Kiss. E lá vem a van trazendo os integrantes da banda Kiss. As pessoas entram na frente da van. Olha, olha o desespero dos fãs, a excitação dos fãs em tentar ver, em tentar fotografar os integrantes da banda Kiss. Mas a van consegue ir em frente com a ajuda da segurança. E lá foi. Realmente criaram um show à parte aqui na saída da banda Kiss. Eu trabalhei nesta reportagem com imagens de Ronaldo Dias e apoio técnico.